Boa noite novamente. Boa noite a todos. Olá, nós tivemos ontem, quem teve, quem está desse lado e teve a oportunidade, fizemos ontem a apresentação aqui da nova Zeitgard Pro num evento no Europarque. Portanto, tínhamos algumas centenas de parceiros presentes que ficaram maravilhados com este novo produto. Nós hoje vamos falar então aqui sobre a Zeitgard Pro e quais são as suas funcionalidades, ok? Nós vamos partilhar aqui então uma apresentação para vocês conseguirem ver melhor, portanto, a nova máquina. Deixa eu acerto aqui no botão. Sim, ok. Portanto, isto vai ser uma nova geração realmente de limpeza e de cuidado profissional. Portanto, temos a limpeza, a antiidade e cuidado corporal, tudo numa máquina só. Exatamente. Tudo numa máquina só. Só Tudo numa deste, benefícios. só benefícios. Ok. Portanto, o que nós fizemos ontem, e que devem também ter recebido na vossa caixa de e-mail, já a apresentação deste novo produto, estamos a fazer então o pré-lançamento e será então o lançamento oficial a partir do dia 1 de outubro. A partir do dia 1 de outubro, tem aqui acesso a todos estes produtos de forma individual. Okay? Então vamos aqui começar então. Qual Adiante. é aqui a grande novidade deste produto fantástico? Acho que para começar, a versatilidade. Acho Sim. que temos um equipamento de uma tecnologia fantástica, inovadora, dermatologicamente provada, testada com uma qualidade superior e que é um 4 em 1, é algo fantástico que realmente não nos deixa aqui margem para não fazer tratamento, porque temos tudo num só, não há desculpa mesmo. Temos um equipamento muito versátil, um equipamento com uma qualidade, como eu já referi, muito acima, e realmente que temos limpeza em profundidade com um peeling ultrassónico, que temos uma antiidade e ainda temos um cuidado corporal. E de uma forma muito prática, eu acho que acima de tudo, este equipamento vem ajudar-nos no nosso dia a dia com a sua praticidade. É Sim. isto que nós queremos realmente, é qualquer coisa prática. Nós já temos uma vida complicada e não queremos mais complicações na nossa vida. Só vem facilitar, não Facilitar, vem complicar. exatamente. Toda a linha está mais prática, mais simples, de forma a utilizarmos e a utilizarmos. Vamos imaginar a limpeza duas vezes ao dia, vamos imaginar o corpo duas vezes ao dia. Portanto, ser fácil de utilizar e termos vontade de utilizar, até pelos próprios aromas. Está Sim, muito apelativa, não é? Então, vamos aqui falar um pouquinho mais de cada funcionalidade. Vamos começar pela limpeza. A limpeza que tem uma escova mantemos aqui a tecnologia da Microsilva, com os seus íons de prata. A limpeza que vai ser uma limpeza, eu vou só passar aqui para que vocês vejam, a limpeza que nos garante uma limpeza em profundidade. Portanto, temos aqui a garantia de uma limpeza 10 vezes mais eficaz do que uma limpeza manual, porque como vocês veem ali nos desenhos, as cerdas da escova conseguem ir mais profundamente no poro e limpar o poro em profundidade. Para além de ter esta tecnologia também da Microsilver, dos íons de prata, que são antiproliferação bacteriana. O que é que faz com que as bactérias não se desenvolvam de uma vez para a outra na própria escova? Portanto, há Sim. aqui uma garantia de que não há um alojar de bactérias na escova e que na próxima vez vocês não vão ficar com a vossa pele com bactérias de um lado para o outro. Isto é extremamente importante. Também tem a tecnologia não de rotação, para que não haja uma torção, digamos assim, na vossa pele e que não haja um dano nos tecidos, mas sim de oscilação barra vibração. Há um batimento que ajuda a soltar as impurezas da vossa pele. Portanto, tudo o que há de bom. Eu só fui ligar, então não sei se conseguem ouvir o som, mas É precisava estar. extremamente suave, é muito fácil, é muito intuitiva, foi desenvolvida para que a pressão da vossa mão vos dê a intensidade do tratamento. Portanto, nós temos agora um equipamento que é
intuitivo e que é desenvolvido para ser o comando à vossa mão. Portanto, é um equipamento, digamos assim, inteligente. Tem apenas uma escova também, que dá para todos os tipos de pele. Vamos fazer a limpeza depois com um gel. Um gel que também, vocês têm aqui aquele vídeo exemplificativo da laranja, em que realmente mostra em que não há agressão para a pele, não há agressão e há toda a qualidade na limpeza da pele. Portanto, aqui dá para ver, quando vocês fazem de uma forma manual, aqui num Kleenex, o que acontece é agressivo. Porquê? Porque há torção, que ela fez um movimento de rotação e de torção e acabou por quebrar ali as fibras do papel e romper. O que acontece aqui quando nós aplicamos a nossa máquina é que, ao aplicar, como não há rotação, há vibração e oscilação, as fibras do papel mantêm-se intactas. Portanto, é isso que vai acontecer na vossa pele. Não vai haver um dano, está bem? Portanto, têm aqui a garantia, podem fazer o teste se quiserem. Ok, tá, sim. Eu também não que quando vou falar com o cliente, por vezes imaginemos que a pessoa, uma senhora que está maquilhada, portanto, fazer o teste, depois a pessoa pode sentir-se desconfortável porque estava maquilhada e vai ser desmaquilhada, portanto podem fazer, é um bom exemplo, por causa dos poros da própria laranja, podem fazer aqui um teste até engraçado, e verem realmente quais são os efeitos desta máquina de limpeza. Então como é que eu vou fazer? Eu umedeço o rosto? Exatamente. Ok. Vais umedecer o rosto. Anda para a frente, em vez de andar para trás, desculpa. Okay. Não estou, mas para a frente. Tens cá embaixo, desculpa. Eu vou para aqui. Ok. Então, vais umedecer o teu rosto. Ok. Umedece o rosto. Podes umedecer um bocadinho também a escova, mas limpas um pouquinho, porque nós sabemos que o gel é desenvolvido para a máquina e ele, depois de aplicado, ele não vai saltar, ele vai se como que agarrar às cerdas, exatamente. Mas a água não, a água salpica, portanto vamos retirar a aguinha, podemos só umedecer. Eu aconselho a umedecer mais o rosto do que a escova, mas se quiserem também podem, não tem qualquer inconveniente, até porque ele é à prova de água, portanto não tem qualquer problema. Umedecemos o rosto, aplicamos o gel e vamos fazendo por partes a nossa desmaquilhagem. Aplico o gel aqui na escova? Ou eu gosto de aplicar na escova. Na escova. Porque ele não vai cair, porque é seguro, porque nós controlamos a quantidade que vamos pôr e não é precisa muita quantidade. Portanto, fazemos um controle do que aplicamos. Depois fazemos os nossos movimentos de desmaquilhagem. Podemos começar pela testa, podemos começar pela lateral, podemos desmaquilhar o pescoço primeiro, portanto, podemos fazer todo o nosso trabalho. Não temos aqui um controle imediato de tempo, portanto, podemos desmaquilhar mais uma zona do que outra, mediante também a zona que precisa de estar mais tempo a ser desmaquilhada ou menos. Não é? Ok. Depois. Já agora uma pergunta. Relativamente ao creme. Posso usar o creme mesmo utilizando a máquina? Podes, perfeitamente, está bem? Ele pode ser desmaquilhado também de forma manual. Podemos aplicar na nossa mão, com o rosto umedecido, podemos ir umedecendo mais as mãos e retirar também com água normalmente. O gel contém um extrato de uruganda, que é um extrato que é regenerador da nossa pele, portanto, nós podemos utilizá-lo também de forma manual, como nós quisermos. Claro que sabemos que este é, às vezes, mais eficaz, fazendo coisas com a máquina de forma manual. Mas nós temos agora uma limpeza muito profunda, que é o nosso peeling ultrassónico, e no dia em que fazemos o peeling ultrassónico, eu aconselho a não fazer a escova. Portanto, no dia em que fazemos o peeling ultrassónico, fazemos a tal desmaquilhagem manual, para não ser muito abrasivo para a nossa pele. Ok. Então agora vou fazer então aqui a minha troca, faz a certo? tua troca para que vejam Como como é simples. vocês podem ver, isto aqui atrás tem um botãozinho onde devem clicar e a cabeça sai automaticamente. Okay, forma portanto, muito simples. Muito simples, é só clicar e já está. Portanto, agora eu vou utilizar o peeling, certo? Exatamente. Portanto, chegam aqui e clico, já está. Tá, super simples, muito, muito fácil de trocar, está bem? Só um reparo, em relação à escova, têm que a trocar
a cada cerca de 3 meses, está bem? Porque depois aquela tecnologia do microsilver vai desaparecendo. Só esta partezinha, está bem? O peeling ultrassónico. O peeling ultrassónico é para ser feito 2 vezes por semana. Uhum. Pode ser à noite, eu aconselho à noite. Normalmente é quando temos mais tempo e depois fazemos o nosso cuidado a seguir, de reparação da pele. Portanto, no dia em que fazem o peeling ultrassónico, não desmaquilham com a escova, está bem? Desmaquilham de forma manual, como a Ana estava a perguntar. Retiram a vossa maquiagem de forma natural, manual, peço desculpa, com o vosso gel de lavagem, limpeza, e depois aplicamos o peeling ultrassónico. O peeling ultrassónico, como é que ele vai funcionar? Ele vai funcionar através dos ultrassons, como estamos a referir, ele vai como que criar aqui uma oscilação das moléculas da água e criar assim umas microexplosões, digamos assim, que depois vão fazer com que as sujidades saiam mais facilmente e de forma muito profunda da nossa pele. Vamos eliminar o excesso de gordura da pele, vamos eliminar os pontos negros, vamos eliminar, acima de tudo, as células mortas e ajudar a nossa pele a regenerar e a reparar-se também. Vamos aqui também ajudar a nossa pele a estimular o seu próprio metabolismo, tornando-se assim gradualmente mais jovem também e ela própria ir-se regenerando, okay, digamos assim. Está bem? Portanto, vai evitar aparecimento de alguns problemas porque ela própria cria aqui um mecanismo de defesa por se ir regenerando. Está bem? Como é que nós vamos fazer esta esfoliação profunda, este peeling ultrassónico? Temos sempre que umedecer a nossa pele e eu convido-vos agora a conhecer um tónico também desta linha, também com este extrato de Runganda, que é um regenerador da nossa pele, que tem um cheirinho maravilhoso, maravilhoso. Vamos umedecer um algodãozinho com este tónico e vamos sempre umedecendo a nossa pele por partes e fazendo o peeling ultrassónico. Eu vou pedir. Okay. Vocês pegam no vosso peeling, vocês vão ligar o vosso peeling. Portanto, acendo aqui este pulso. Okay. Dizer que está ligado, porque lá está, isto não emite nenhum som, sim, eu vou nem só, nenhuma vibração. Certo. Eu vou mantê-lo desligado só por uma razão, e não vou fazê-lo ligado, porque ele interfere com os microfones, está bem? Só okay, por esta razão. Portanto, ligamos, aplicamos o tónico, umedecemos sempre o nosso rosto, e com a espátula sempre a cerca de 45 graus, vamos fazendo o nosso peeling. Vamos fazendo o nosso peeling de dentro para fora, sempre do meio do rosto para fora e com movimentos ascendentes, ou seja, sempre subindo, como se estivéssemos a criar um movimento de lifting, de firmeza para o nosso rosto, está bem? Dentro para fora, subindo, subindo, subindo. Às vezes perguntam-me quanto tempo é que eu estou a fazer isto no meu rosto? Normalmente cerca de 3 minutos para o rosto chega, está bem? Vocês vão ficando sem produto, está feito. É um arrastamento das vossas células. Vocês vão ouvir um ligeiro zumbidozinho. Tá? Quem é que pode fazer e quem é que não pode fazer? Todas as peles saudáveis podem fazer, só vamos evitar fazer ou não vamos fazer em grávidas, em pessoas que estejam em processos oncológicos, portadores de pacemaker, bem? E pessoas com feridas abertas, está bem? Em casos de peles com ferida aberta, também não vamos utilizar o peeling ultrassónico. Quem tem aparelhos auditivos, convido-vos a desligar o aparelho auditivo, porque senão o zumbido é terrível, está bem? De resto, não temos assim mais contraindicações. A pele fica maravilhosa, a pele fica muito limpa, muito luminosa e muito receptiva para o tratamento que lhe vamos dar a seguir, que é o anti-idade. Exatamente. Portanto, e agora muito simples, certo? Sim. Mais uma vez, vou clicar aqui no botão que fica na parte de trás, clico e sai a cabeça. Pronto, vamos fazer então agora aqui a troca. Já agora, o aparelho fica a funcionar durante 3 minutos, ao final dos 3 minutos, ele desliga.
Okay? Por uma questão também de segurança. Então agora vamos fazer um antidato. Portanto, é muito simples. Eu vou pegar aqui este cabeçal e vou fazer aqui um pouco mais perto, que é para verem. Portanto, isto é só ficar aqui. Okay. Portanto, a partir de agora, aqui o dispositivo vai ler a informação que está neste cabeçal, que será o antidato, e este o tratamento dental que nós vamos fazer agora. Que também não se ouve nada quando se liga. Exatamente. Se vocês tiverem alguma dúvida se ele está ligado, vocês podem sempre fazer aquele testezinho de pôr uma gotinha de água e vocês veem, parece que está a fervilhar, não está a fervilhar, o que é que se passa? São as moléculas de água que estão a andar, que estão a deslizar, no fundo estão a ser vibracionadas, digamos assim, e é o que vai acontecer. Na nossa pele. Exatamente. É o que acontece com os ultrassons. Os ultrassons vão encaminhar todo o princípio ativo que se é dado até às camadas mais profundas da pele. E para isso nós temos três linhas que vão ser ou que foram desenvolvidas para ser trabalhadas com o nosso equipamento. Portanto, o nosso equipamento vai fazer com que estas três linhas penetrem mais profundamente e estas três linhas foram melhoradas, desenvolvidas para conterem uma carga molecular mais densa, mais profunda, mais pesada, para ir ao núcleo da célula e largar lá toda a informação. Portanto, o que aconteceria se nós não tivéssemos um dispositivo? Seria que os cremes ficariam, como na primeira imagem, mais à superfície da pele, portanto, na epiderme ou um bocadinho mais abaixo. Com o equipamento, nós conseguimos penetrar o produto nas camadas mais profundas e com o equipamento e esta tecnologia, portanto, com os ultrassons e com a tecnologia dos cremes, penetramos os cremes nas camadas mais profundas e os cremes entram na célula e libertam lá toda a informação que é pretendida para tratar de dentro para fora. Portanto, temos aqui, no fundo, duas tecnologias, dois desenvolvimentos para haver uma melhoria no tratamento e um resultado muitíssimo mais eficaz. Ok, então, portanto, eu posso utilizar os cremes, eu vou voltar aqui atrás, sim, só para vermos aqui então os cremes, eles já que bem conhecem, exatamente, que são a nossa Nano Gold Beauty Diamonds e o Platinum para o homem. Aqui no caso, aliás, nos dois casos, Nano Gold e Beauty Diamonds, vamos começar a ter apenas três produtos, portanto vamos simplificar muito as nossas linhas de cuidado diário. Vamos ter um creme de dia, um creme de noite e uma novidade que é um creme para os olhos que também pode ser utilizado como máscara para os olhos. Que tem uma função de lifting, uma função anti-ruga e reparadora. Porque agora a linha de limpeza é uma linha comum para todos. Exatamente. Está bem? Muito mais fácil, muito mais simples. Desmaquilhante e tónico será a linha para todos em comum. Bem? Portanto, agora temos estas linhas que podem ser feitas com os nossos ultrassons ou sozinhos. Exatamente, porque eu posso fazer, portanto, mesmo quem não tenha o dispositivo, pode utilizar, obviamente, normalmente os cremes. Exatamente, ou sozinhos. Contra o fotoenvelhecimento, diamond para peles mais maduras e que precisam de um cuidado especial e platinum para o homem, que também tem o seu efeito de lifting. E agora também é só um. E também é só um que dá para olhos, para rosto e é um produto super simples. Sim. Para... Não há desculpa. Dizer, exatamente. Está bem? Aliás, acho que toda esta linha é, não há desculpa. Exatamente. Porque é muito simplificada. Muito simplificada. Muito simples. Muito simples também até mesmo de explicar. Portanto, ok, portanto, tivemos aqui como é que entrar. Esta é que eu, realmente, esta função é uma função... No fundo, é trabalharmos um todo, não é? Todo. Se nós trabalharmos o rosto em todas as suas funcionalidades, desde a limpeza até a limpeza da mais superficial à mais profunda, uhum, e à reparação, temos também de trabalhar o nosso corpo, nós somos um todo, portanto, faz todo o sentido termos também um cabeçal para o nosso corpo. E aqui temos o nosso cabeçal para o corpo. Este é o cabeçal, então, para massagem. Então é só introduzir aqui na máquina. Quando faz o clique, já está pronta a utilizar.
Ok. Portanto, mais uma vez. Faz esta musiquinha e depois começa então a vibração. Não sei se é possível ouvir aí, mas tem uma vibração intensa. Sim, vou desligar para não interferir. Exatamente. Então, uma vez mais, temos ultrassons. Uhum. Continuamos a ter aqui a tecnologia dos ultrassons e uma vibromassagem também. Temos aqui uma massagem vibratória. Os ultrassons o que vão fazer é liquidificar as nossas gorduras. Portanto, nós vamos trabalhar com este equipamento em várias funcionalidades. Nós vamos trabalhar em braço, em abdômen, em nádegas, na perna, na coxa, onde vocês sentirem mais necessidade. Trabalhamos as gordurinhas, trabalhamos aquelas celulites indesejadas, vamos trabalhar firmeza também, vamos trabalhar retenção de líquidos, vamos fazer um encaminhamento depois de todas estas gorduras para a parte linfática, para fazer um encaminhamento. Portanto, é um equipamento para trabalhar o corpo num todo. Portanto, temos aqui um equipamento muito completo. Na parte linfática, nesta tem aqui uma imagem que exatamente mostra quais são os movimentos que devem, do encaminhamento, devem ser realizados. Portanto, o que eu aconselho, se quiserem trabalhar uma gordurinha, é trabalharem essa zona, primeiro com movimentos circulatórios, trabalharem numa rotação essa zona. Eu aconselho-vos a estarem cerca de 2 minutinhos a trabalhar essa zona, 1 a 2 minutinhos, para conseguirem fazer essa liquidificação das gorduras e depois puxarem esses líquidos, como está ali no desenho, no encaminhamento dos gânglios linfáticos. No fundo não é nada extraordinário, é como puxar para cima para encaminhar essas gordurinhas no sentido de eliminarmos depois para o sistema circulatório também e mandarmos fora por outras vias essas gordurinhas. Vamos juntar aqui ao nosso equipamento também o creme corporal. O nosso creme corporal, não é? O nosso creme corporal que contém novamente o extrato de ruganda, que contém aqui a cera de jojoba e que contém a mimosa, que é um anti-inflamatório. E nós sabemos que muitas das vezes, quando temos processos de celulite, por exemplo, temos processos inflamatórios. E é muito importante fazermos aqui um anti-inflamatório que, como se costuma dizer, é meio caminho andado para o sucesso do tratamento anticelulítico. Portanto, vamos juntar a toda a tecnologia dos ultrassons e da vibromassagem um creme que será regenerador, que será um anti-inflamatório e também que vai ajudar em toda esta desinfiltração e desinflamação do nosso sistema linfático e também circulatório. Ajuda aqui no microrelevo. Portanto, a aplicação é o normal, aplicamos o creme na zona que queremos trabalhar e trabalhamos. Portanto, quando também sentimos que já absorveu, é por essa altura que queremos. Aconselho sempre a trabalhar no mínimo 1 a 2 minutos para que o ultrassom consiga trabalhar a zona da gordurinha ou da celulite que queremos, no fundo, entre aspas, destruir. Está bem. É muito fácil, a pega é muito ergonómica, muito fácil. Depois então de fazer aqui agora no braço, fazer aqui então a massagem. Okay? Muito simples, muito prático. E notam os resultados. Desde a primeira aplicação, sim, começam a sentir já a pele mais firme e também hidratada. Sim, muito hidratada também. Muito hidratada e notam logo também a textura, a densidade da pele muito mais firmada, muito mais densa. Há aqui uma estimulação e uma regeneração. Ok. Aqui num resumo um bocadinho do que falámos também, para que fiquem assim um bocadinho mais elucidados na forma da aplicação de cada uma destas funções do equipamento, desta nova Zeitgard Pro. Portanto, limpeza. Resumindo, como é que fazemos a nossa limpeza? 2 vezes ao dia, limpamos a nossa pele com a nossa Zeitgard de limpeza, a escova. 1 a 2 vezes. Isto aqui vai depender um bocadinho também de cada um de nós e da nossa dinâmica diária. Portanto, limpar a pele de manhã e à noite com o nosso creme de limpeza e a seguir passar o tónico. Eu gosto sempre de passar o tónico depois da limpeza. Quando vamos fazer o nosso peeling,
Nesse dia, então, fazemos de forma manual, está bem? O peeling é feito duas vezes por semana, ou o tónico, está bem? Sempre para fazer aquele contacto, sim, vai ser o nosso catalisador. Temos que humedecer a pele, o líquido, está bem? Portanto, a limpeza com a escova duas vezes ao dia, o peeling duas vezes por semana, está bem? Não façam o peeling mais do que duas vezes por semana, certo? Não se esqueçam que estamos a retirar células mortas. Não queremos também que a pele fique desprotegida, certo? O anti-idade, duas vezes ao dia. Nós estamos a dar alimento à nossa pele e estamos a repará-la, a regenerá-la, a estimulá-la. Duas vezes ao dia, com uma das linhas eleitas por vós, mediante o que a vossa pele necessita, está bem? O cuidado corporal, duas vezes ao dia também. Se não tiverem possibilidade duas vezes ao dia, pelo menos uma vez ao dia o tratamento de cor com o vosso creme. O tratamento também continuado, que é importante também reforçar isso. Se fizerem um tratamento continuado, obviamente vão ver melhor os efeitos. Como tudo, como sempre, claro. Continuados e tratamentos cotidianos, diários. Então, tem uma linha muito simples, muito fácil de utilizar. Como puderam verificar, foi mudar o cabeçal, é um segundo, portanto é só clicar aqui no botãozinho e ele sai. Não sei se conseguem ver aqui na imagem, eu tenho aqui, isto fica na estação de carregamento, portanto podem deixar a carregar. Isto é uma autonomia, dependendo de qual é também a função que estão a utilizar, tem uma autonomia de 45 a 2 horas. Sim, 2 horas, 2 horas e meia. Sim. Portanto, tem... continuado. Mas a carga indutiva também, portanto, sempre que vocês aplicam, imediatamente carrega, está bem? Portanto, estando ligada e também é extremamente segura, sim, esta estação de carregamento, está bem? Ele não cai daqui nem por nada. Ok, bem, muito bem. Nós estamos aqui a ver que estão aqui as luzinhas do chat que estão acesas, e assim, nós respondemos às questões depois no final. Porque é mais simples, porque muitas vezes estamos aí, quando estamos a apresentar, muitas vezes já estamos a responder às perguntas que vocês estão a fazer desse lado. Portanto, no final façam as vossas perguntas, sim, no final nós depois vamos rever aqui o chat e respondemos em acordo, ok? Então, vamos falar aqui um pouquinho também, aqui muito rapidamente, de como é que podem depois também, como é que podemos aqui apoiar o vosso negócio. Vamos ter vários materiais de apoio a vendas. Portanto, e aqui nesta imagem resumida, o que é que vamos ter? Vamos ter um novo collection, onde vai estar aqui toda esta linha de Zeitgard Pro, também os cremes habituais diários e outros também cremes complementares, portanto tudo muito bem definido quais são os cuidados a ter. Portanto, aqui vamos ter vídeos, vamos ter o questionário de análise de pele para perceberem qual é a pele da pessoa que está à vossa frente e qual é o cuidado que devem realizar. Vamos ter flyers, brochuras, já também possível o manual do produto de cada um destes cremes e tónicos, etc. Portanto, vamos ter tudo isto e vamos ter também aqui uns vídeos expert aqui explicar muito rapidamente, porque são vídeos, vão ser vídeos pequenitos, onde podem ver como é que funciona a máquina, a aplicação, etc. Ok? Portanto, isto tem aqui realmente muitas oportunidades aqui de negócio. Como vocês puderam ver, assim, nós estamos a fazer isto no espaço aproximadamente 30 minutos, ok? Portanto, é muito fácil de explicar as funcionalidades desta máquina e quais são os benefícios que ela nos traz no tratamento, ok? Portanto, é muito fácil de explicar e os resultados são visíveis desde a primeira utilização. Sim. Já agora também estava ali, isto é exclusivo efetivamente de LR, nós temos uma patente pendente neste momento devido a esta mudança lá está de cabeçais, portanto ter apenas um único dispositivo e quatro cabeçais de cuidado diferentes, portanto esta funcionalidade, e é para isso mesmo que servem as patentes, é que só nós é que temos portanto, todo este aparato, todo este funcionamento exclusivo de LR. Apresentar, como eu disse, mostrar, perguntar e o passo final que é realmente a venda. E acho que está aqui uma linha fantástica, muito fácil realmente de fazer então a apresentação. E como todos os lançamentos novos, é assim, temos também a fazer sempre uma oferta especial e estamos agora na fase pré-lançamento e temos realmente aqui uma boa oferta.
Porque, assim, fazer cada um destes tratamentos independentes e além do tempo, portanto, que temos que despender, porque temos que sair de casa, temos que pegar num carro ou ir de transportes, quem vai de carro depois tem que estacionar o carro. Portanto, está aqui um tempo também envolvido. E depois é fazer os tratamentos. Claro, tem o seu custo e nem todos nós, portanto, podemos gastar, imaginemos só um tratamento de limpeza e se calhar um antibago, estamos a falar aí uns 50, 60 50, euros. sim. Convém fazer 2 vezes por semana, portanto, 120 euros por semana, vamos, quanto ao mês, é um valor elevado, é dispendioso, é dispendioso. Portanto, e fazer isto em casa, realmente poder fazer, lá está, as tais 2 vezes ao dia, portanto, é realmente muito, muito vantajoso. Portanto, a oferta que nós temos agora até dia 28, só um minutinho que a oferta não quer entrar. A oferta não Quero, quero. quer. Oferta. Ah, pronto, aqui está. Quero. Temos aqui estes 4 conjuntos em oferta, ok? Neste caso aqui, o primeiro conjunto pode adquirir então o dispositivo com um dos cabeçais à escolha, portanto, pode ser o de limpeza, anti-idade, peeling e de anti-celulite. Tem também este set aqui que inclui, portanto, o cabeçal de limpeza mais o creme de limpeza. E depois tem aqui esta que é realmente uma oportunidade extraordinária, aqui estes 2 sets completos. Portanto, eu começo aqui por este aqui de baixo, que tem 600 pontos, portanto, também tem aqui um valor de pontos muito atrativo. Tem o conjunto todo novo, ou seja, o dispositivo com os 4 cabeçais e os respectivos cremes de aplicação. Okay? Depois tem este aqui também de 1000 pontos, portanto já temos aqui uma linha de 9%. Vem então com também o dispositivo, 4 cabeçais, os 3 cremes de cuidados e também os cremes de dia e de noite de cada uma das. E de olhos. Da Nanogold, Beauty Diamonds e do Platinum. Portanto, é mesmo realmente a gama Zeitgeist completa. E estes valores, portanto, estão disponíveis até dia 28 de setembro, ok? Se quiserem fazer o vosso pedido, podem ir à nossa loja online, fazer o vosso pedido normalmente, portanto, depois fazem o pagamento como crédito, à cobrança, etc. E recebem logo o vosso conjuntinho. Realmente é de aproveitar até dia 28 de setembro. Não se esqueçam, depois, obviamente, os valores vão entrar como os valores normais destes sets. Portanto, é de aproveitar realmente agora estes dias do lançamento. Mas também temos aqui um desafio, portanto. Também pode ter a sua Zeitcard Pro grátis. Portanto, isto é também muito, parece-me Parece-me muito muito bem. bem. E vamos ver então como é que funciona aqui, o que é que têm que fazer para ter então este fantástico o produto grátis. Portanto, devem fazer 7 recrutamentos com a máquina, portanto, recrutar uma pessoa, inscrever uma pessoa na LR e a compra, uma das compras que a pessoa faz. No seu pedido inicial, se for a máquina, portanto, fizer os 7 recrutamentos com a máquina, ao final, portanto, ao atingir esses 7, a sua é grátis. Portanto, obviamente, tem que adquirir a sua máquina ou o seu conjunto e, recrutando as 7 pessoas, portanto, vai acabar por ter a sua máquina grátis. E como? Portanto, temos aqui uma tabela de recrutamentos. Portanto, como eu estava a dizer, se fizer os 7, nós liquidamos, portanto, restituímos a 100% o valor em forma de vale, ok? No entanto, se fizer 4, 5 ou 6 recrutamentos com a máquina, também tem aqui alguns níveis de restituição de valor, ok? Nós Helena, temos então aqui. diz-me uma coisa, por Sim. exemplo, se eu fosse parceira, Sim. queria ganhar a máquina grátis, eu tinha que recrutar 7 pessoas, Sim, uma exatamente. delas tinha que comprar a máquina Todas elas, e eu todas elas. também. E eu também. Se eu Pronto. tenho que comprar a Ok. máquina inicialmente, vamos restituir o valor. Certo. Ok? Pronto. Portanto, e temos aqui vários níveis: 4, 5, 6 e 7. Portanto, aqui o 4 começa nos 15% e até aos 7 realmente aqui então é a oferta da máquina grátis. Como tem aqui várias oportunidades, digamos, de entrada, nós temos 2 níveis de restituição então do valor.
Portanto, aqui o básico, portanto, será através do kit de limpeza, portanto, é uma base em que nós nos... falta uma palavra, é a base que nós utilizamos, portanto, para fazer então aqui a restituição do valor. Se comprou um conjunto maior, como por exemplo aquele conjunto dos 600 pontos ou o de 1000, por exemplo, aqui já vamos então fazer a restituição desse valor, ok? Portanto, vamos ter estes dois níveis, ok? Portanto, agora, já sabem, é adquirirem a vossa Zeitgard, preferência até dia 28, que realmente é uma excelente oportunidade, aqueles dois conjuntos dos principais, que têm, são muito completos, e recrutar 7 pessoas até ao final do ano. Portanto, 7 pessoas, porque nós estamos a entrar já em outubro, portanto é outubro, novembro e dezembro. 3 meses completos para recrutarem 7 pessoas, em que elas façam a compra efetivamente aqui do dispositivo quando fazem a sua entrada na LR, portanto o seu pedido inicial, ok? Portanto 7 pessoas com uma forma tão simples de fazer a apresentação e de realmente termos a visibilidade imediata de que realmente funciona, portanto 7 até ao final do ano e as pessoas é muito simples e principalmente também vamos entrar, é isso que eu ia dizer, vai entrar a época do Natal, é uma excelente prenda, portanto, e também uma ótima oportunidade lá está também de fazerem os vossos recrutamentos, portanto, muito simples. Esta informação já foi enviada também através do newsletter, vejam depois com calma como é que é o funcionamento desta campanha, porque realmente vale muito a pena e é simples, é muito simples. Aliás, tudo aqui é simples, não há desculpa, é que não há desculpa mesmo. E aqui, também, algumas pessoas que já conhecem, portanto, esta é a Zeitgard Pro, existia a Zeitgard, neste caso a 1 e a 2, que eram dois dispositivos, um de limpeza e um anti-idade, e se vocês, obviamente, quiserem trocar, digamos assim, por este novo dispositivo, também podem fazê-lo aqui com uma poupança. Ou seja, enviam o vosso dispositivo que têm, seja ele de limpeza ou anti-idade, que restituem para a morada de LR na pontinha, e podem adquirir então o dispositivo com o cabeçal de limpeza, o anti-idade e o creme de limpeza com um desconto de 25%. Esta é uma campanha de troca que está válida também até ao final do ano. Aqui um à parte, sinceramente, se vocês forem fazer a contabilidade com os outros sets que eu acabei de apresentar, é mais vantajoso, os sets então completos, é mais vantajoso adquirir os outros sets, portanto até dia 28. Esta campanha aqui de troca é até 31 de dezembro, ok? Mas se quiserem adquirir já, eu aconselho então um dos outros sets. Portanto, é fazerem aqui as continhas com calma e verem realmente qual é a melhor opção e fazer então a vossa compra. Certo? Portanto, acho que está simples. Lá está, nós enviámos uma newsletter, também podem ver a informação com calma. Isto, agora aqui é tudo muito, muito rápido, eu entendo, mas vejam com calma e vejam qual é a melhor opção. Portanto... vamos então agora ver aqui o chat. Exatamente. Eu vou ter que aproximar o computador, que é mais fácil então de fazer a leitura das vossas perguntas. Vou aproximar aqui. Então vamos ver aqui quais são as perguntinhas aqui que vocês nos fizeram aqui no chat. Então vamos ver aqui. Vamos começar pelo princípio. Ok. Deixa eu ver aqui as perguntinhas, deixa-me só abrir aqui. Portanto, esta pergunta foi respondida, quem está a amamentar se pode utilizar. Agora não sei se era o dispositivo, o de peeling, certo? O de peeling provavelmente estaríamos a apresentar no esse. No caso da amamentação, aqui não há problema, porque no caso do peeling, não há uma questão de haver penetração de produto na corrente sanguínea, está bem? Pelo simples não, eu aconselho sempre a fazer tudo depois de dar de mamar, está bem? Portanto, dão de mamar primeiro e depois fazem os tratamentos. Uma questão de segurança, mas aqui não há uma entrada de produto na corrente sanguínea, está bem? Portanto, não há risco ao fazer o peeling. Fazemos é sempre depois de dar de mamar, está bem? No caso de...
querer fazer a parte do antissolítico, aí sim há uma ativação e há um descarregar de toxinas na parte linfática, está bem? E aí, lá está, faz, dá de mamar e só faz o tratamento a seguir porque vamos libertar toxinas na corrente sanguínea, está bem? Mas aí são as suas próprias toxinas, mas fazemos só depois de usar de mamar, está bem? Ok. Sim, pode utilizar. Pode, eu também Ah, comprei a máquina no evento ontem, já fiz o peeling e adorei, parece ter pele bebê. Portanto, já temos aqui um testemunho. Obrigada, Andreia. Mas realmente é verdade. Vê-se, como nós dissemos, vê-se logo a diferença. Ah, já estamos aqui. Ah, muitos positivos. Comprei ontem. Está. Ah, então vamos ter que experimentar. Muito bem, muito bem. Parabéns pelo bem, muito obrigada. Obrigada a vocês também pela vossa presença. Massagens para olhos também é divinal. Ah, mas já vi que já está. Ah, pois é, aproveitaram as dicas de ontem também para utilizar, é verdade. Ok. Ah, e a Paula aqui é muito brincalhona, aqui vou utilizar muitas vezes esta máquina. Ok. Parabéns aqui à Filipa, que ela realmente explica muito bem aqui os produtos, como é que funcionam, os ingredientes, portanto, fabuloso. Fabuloso. E se eu consigo aqui. Sim, pronto, lá está. Por isso é que nós só respondemos aqui no final. Estão aqui muitas perguntas. Estão aqui muitas perguntas que já respondemos, entretanto, na apresentação. Aqui esta não, questão. A limpeza não trabalha com ultrassons, é só oscilação e vibração. Pronto. As outras é que são com, portanto, com ultrassom. É com ultrassom. Sim, outro também. Ok. Deve ser uma escova por pessoa, ou a mesma escova pode ser utilizada por várias pessoas? Bom, é assim, a rigor seria uma escova por pessoa, uma questão de higiene. É como uma escova de dentes. Ora bem, agora, eu compreendo que quem faz demonstrações, se calhar não pode estar a adquirir uma escova por pessoa. Apesar dela ter a tecnologia de microsilver, o que eu vos aconselho é a lavarem muito bem e a desinfetarem. Vocês têm o spray desinfetante, passam-no a seguir e desinfetam muito bem de uma pessoa para a outra. Portanto, eu não vos vou dizer que tem que adquirir uma escova para cada pessoa, que eu sei que se torna um bocadinho dispendioso para demonstrações. Mas aí digo-vos para desinfetarem muito bem a escova, está bem? Lavarem muito bem, desinfetarem muito bem, nunca guardar as escovas úmidas, deixarem-nas estar a secar, elas têm aquela parte plástica que podem deixar a secar viradinha para baixo, não as guardam úmidas, e pronto, desinfetá-las bem. Ok. Agora encolheste. Portanto, aqui algumas pessoas a perguntar os valores, também apresentámos já os valores. Se vai ter tem data assim até ao final de dezembro. Ok. Não me digas que eu não fiz isto. Okay. Estamos aqui só a perguntar se fizemos a gravação. Eu acho que tinha a gravação automática. Penso que sim. Está gravado. Se eu não fiz a geneira, estará então a partir da manhã no nosso canal de YouTube. Se não, chama-se cansaço. Mas também não se preocupem, porque nós vamos fazer esta apresentação algumas vezes ao longo agora dos próximos tempos. Vamos gravar os vídeos Vamos ter aqui muitos vídeos também depois da apresentação para o vosso apoio e para perceberem então como é que é a funcionalidade de cada um dos cabeçais. Espero não ter feito a geneira. Não, mas realmente, pronto, ontem tivemos o evento, hoje temos uma desculpa. Agora um bocadinho. Troca só com os cabeçalhos equivalentes ou podemos trocar, por exemplo, de limpeza pelo peeling? É indiferente, portanto, podem devolver ou um dispositivo ou outro. Eu penso que, não sei se esta pergunta foi feita antes ou depois, mas eu também esclareço novamente. Tenham o dispositivo, o Zeitgard anterior, limpeza ou entidade, qualquer um deles podem enviar para fazer então a troca e terem acesso àquela promoção que vai até dia 31 de dezembro, ok? Portanto, seja um ou seja o outro. Okay? Se, por exemplo, se tem um cliente e tem os dois e querem envolver os dois e aproveitarem esta promoção, também o podem fazer, ok? Não é apenas uma vez. Se têm os dispositivos, é fazer então a troca. Mesmo aquelas pessoas, quando nós tínhamos o programa 4 meses, por exemplo, há algum tempo atrás, que ganharam uma ou as duas máquinas nesse desafio, também as podem trocar, ok? Portanto, é válido, basta enviar então o dispositivo de volta. Depois há um formulário que devem preencher
para nós sabermos, para identificarmos a pessoa e fazermos então aqui a faturação e o envio. Portanto, é preencher esse formulário, enviar para a máquina e nós tratamos aqui depois do resto, ok? Também dá para. Tudo aqui dá para homens. Todos têm um papel. Pronto, é a resposta. Sim, sim. É o pronto. Bem que a LR podia insistir em máquinas de barbear. Olha, não fica se sabe, porque é assim. Este aqui é um dispositivo que pode receber depois vários cabeçais, quem sabe no futuro. Na sugestão. Vamos ter aqui mais algumas novidades. Ok. Ok, Sombra, eu comprei o conjunto no evento ao preço da promoção. Se eu recrutar 7 pessoas com a máquina, vocês devolvem-me os. Portanto, se adquirirem se for um dos conjuntos maiores, portanto, aqui nós só temos duas formas depois de fazer então a restituição do valor, porque se fôssemos a ver cada compra que as pessoas fazem, portanto, podem ser diferentes. Portanto, se for uma compra do produto da máquina. E com um creme, etc., portanto, vai até aquele primeiro patamar. Quem compra o conjunto completo é, então, o segundo patamar. E fazemos aí a restituição, então, do valor. Eu acho que é muito simples fazê-lo. Acho que vamos ter aqui muitas máquinas grátis. Ok. Aqui também já está respondido. Olha, alguém diz que está ali no canto superior esquerdo a dizer REC. Portanto, vemos pronto, fantástico. Ok. É que nós aqui não vemos aqui as funcionalidades todas. O que estamos a ler aqui. Ok. Só para uma questão, é uma. Vi que a zona dos olhos é mais sensível. Existem produtos específicos? Qual a diferença neste novo? Oi? Em relação ao platino? Sim. Eu não sei se temos aqui essa. Se tens esta informação. Eu também não estou a perceber. Não estou a perceber muito bem a questão. Portanto, deve ser também para pessoas que têm a zona daqui sensível, ou seja, essa questão, e se pode usar o realmente está adequado, sim, aqui para a zona dos olhos. Sim, para os olhos também. Portanto, eu penso que seja isso que está a questionar. Está a questionar, ele está adaptado também para a zona dos olhos, portanto, não tem. Penso que seja essa a questão, mas sim, ele está adaptado para olhos para também, o ele agora é específico para olhos. Sim, aplicação em todo o rosto. Para os olhos sensíveis, sim. Ok, a devolução aqui também já respondi. Ok, espera aí, acho que já está tudo. Acho que já está tudo. Pronto. Obviamente que é assim, como estamos a fazer o lançamento, como eu disse anteriormente, vamos ter aqui mais apresentações com da Zeitcard Pro e podem também, caso tenham alguma questão, de enviar para nós, uma questão mais específica. Enviar para nós e nós tentamos obviamente ajustar. Temos aqui só falta o preço da máquina, não, nós informámos aqui o preço da máquina e dos conjuntos, está tudo aqui. A nível de coisa individual, sim, vamos ter neste momento aqui de pré-lançamento, só temos mesmo os produtos nestes conjuntos especiais de lançamento. A partir do dia 1 aí já sim já teremos então os produtos individuais. Mas agora deixa-me só voltar aqui atrás na apresentação, que eu acho que está aqui, não tenho a certeza, eu agora aqui de cor, se memória não me recordo, espera aí, está aqui, talvez aqui diga, certo, limpeza, acessório, entidade, portanto, pois eu aqui não consigo ver, mas depois vamos ter os preços realmente, realmente individuais e aí podem ver depois os valores a partir do dia 1 de outubro, ok? Ok, eu aqui não tenho agora de memória, mas penso que está, talvez na newsletter esteja essa informação do preço de cada um dos itens. Ok, se não tiver, nós também tratamos na próxima informação que enviamos por newsletter, vamos colocar também esse descritivo, assim é mais fácil e todos também ficam a saber. Ok, e penso que está, então, penso que está tudo. Ok. Ok. Muito obrigada a todos, uma boa noite, um bom descanso, uma boa semana, estamos a entrar agora já numa nova semana e até uma próxima, amanhã, portanto, durante o dia vamos colocar então esta gravação no nosso canal do YouTube para fazerem a revisão, ok? Obrigada. Boa noite. Boa noite. Até à próxima. Sucesso. Muito simples, porque aqui é muito simples, não há desculpa.